Carminha, tudo bem? Hoje a nossa atividade será no caderno de apoio, tá bom? Antes, vou sugerir que vocês assistam o um vídeo no YouTube, Cantiga da Boa Alimentação, que tem tudo a ver com a nossa aula. Vamos falar um pouco sobre alimentação com frutas, escrita espontânea, vogais e cores correspondentes. Olha o meu painel, como ele está bonito e colorido. Na nossa alimentação, é assim que nós devemos comer, né? Sempre com muita fruta, né? Muita fruta colorida. Por quê? Dentro das frutas nós temos as vitaminas, né? As fibras, que é importante para a nossa vida. Pro, o que que a fruta faz? Sabe vírus? Sabe bactéria? Quando eu como bastante fruta, o meu corpo fica mais forte, né? Então eu cresço melhor, eu não adoeço. Nós corremos, brincamos, aí está a importância de comermos vários tipos de fruta. E eu sei que tem bastante aluno que fala, ah, eca, não gosto, e, ó. Já conheço todo mundo que fala que não gosta, mas tem que pelo menos experimentar, né? E tentar comer um pouquinho de cada frutinha. Qual que é a atividade de hoje, para dois? Vocês irão desenhar todas as frutas. Fez o desenho, vai pintar com a cor certa. Pro, quero pintar minha melancia de cor de rosa. Hoje não, hoje nós temos que pintar a melancia, ó, verdinha, que é a casquinha da melancia vermelha. O meu limão de verde, então, cor certa. Fez, pintou, vamos escrever o nome das frutas. Vamos lá, ó. Abacaxi, limão, melancia, pera, maçã, morango, manga, mamão. A família pode ajudar na escrita, pode ter o auxílio do alfabeto móvel também, que é bem bacana. Escreve com o alfabeto móvel, depois com um lápis de escrever. Terminou, já fez tudo que a Pro falou, vamos finalizar circulando as vogais. Bom, vamos lá, ó. Melancia. Quais são as vogais da melancia? O E, o A, o I e o A. Circulou? Está pronta a nossa atividade. Para terminar, agora é a parte da mamãe. Que tal fazer uma salada de fruta com o príncipe e com a princesa? Ou uma salada de fruta, ou um suquinho bem gostoso natural, tá bom? Façam boa diversão e boa alimentação saudável!